Boa tarde, minhas caras e meus caros camaradas. Eu quero, em primeiro lugar, dar-vos as boas-vindas à primeira das 7 convenções regionais sobre a Europa que vamos realizar por todo o país, mas quero muito, em particular, numa região como o Alentejo, deprimida, desertificada, dizer que esta é uma terra de desafios, esta é uma terra onde as novas gerações têm que ter futuro. E quero, por isso, agradecer muito, em particular, o empenho dos meus camaradas da Federação de Porto Alegre, Luís Testa, da Federação de Évora, na pessoa do Norberto Patinho, da Federação do Baixo Alentejo, na pessoa do Pedro do Carmo. E quero dizer-vos, meus caros camaradas, que nós decidimos estrear um modelo porque sentimos que as pessoas precisam de espaço para ser ouvidas, precisam de participar. E foi com grande entusiasmo que esta manhã assistimos a muitas e muitas pessoas que com alegria, com empenho, com determinação, com vontade de construir um futuro nesta terra, assistimos às conversas sobre a Europa no Café Luís da Rocha e que eu quero mais uma vez agradecer muito penhoradamente aos presidentes de federação que souberam aceitar o repto de trazermos o PS para a rua e a todos os militantes que nele participaram. E quero dizer-vos, meus caros camaradas, nesta sessão de abertura, estas são talvez as eleições mais importantes desde a construção da União Europeia. São eleições que se jogam numa Europa que está ameaçada, numa Europa de incertezas e numa Europa onde hoje a desconfiança é muito elevada sobre as instituições europeias. E por isso os socialistas estão aqui para dizer que são uma voz ativa na mobilização das nossas populações para que percebamos todos que todos os dias a Europa interfere na nossa vida e que se ao longo dos últimos 30 anos pudemos ter o desenvolvimento que tivemos, esse desenvolvimento deve-se aos protagonistas nacionais, mas deve-se muito à nossa integração europeia. E é por isso que vos apelo a todos a uma participação muito forte e muito viva nestes debates e a uma mobilização na rua, em cada esquina das nossas terras, para conquistar todas as pessoas para o projeto europeu e para reafirmarmos o projeto europeu como um projeto de democracia, de paz e de coesão territorial. Quero também dizer-vos, o PS está hoje de parabéns nesta região. Tivemos as conversas sobre a Europa toda a manhã no Luís da Rocha. Tivemos os nossos presidentes de freguesia em Portel a discutir a Europa, mas também os projetos que a nós nos interessam, como a descentralização. E estamos esta tarde para discutir também que futuro queremos na Europa para a nossa região. Por isso tudo, quero agradecer a todos os militantes, dar os parabéns pela mobilização e dizer-vos, arranca aqui hoje a campanha do Partido Socialista para ganhar as eleições no próximo dia 26 de maio. Um bom trabalho a todos.